quero nenhum desses. Confirmar só aqui. Um filé de peixe, McLunch Feliz, McDouble e um bacon duck double, ok? Ok. $14? Sério que é só isso? É um pagamento em dinheiro ou cartão, né? Vou pagar aqui. Vamos pegar aqui, ó. Pega aqui, Pedro. Número 15, tá? Simplesmente incrível. R$14,60. Por favor, remover o tudo. Transação aprovada. Tá bom. Okay. Vamos sentar na janela.